Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Seja Ambientalista. Meu nome é Ana Beatriz, eu sou estudante de Ciências Biológicas do IFPB. Na abertura do nosso canal, que vocês acabaram de ver, aparece essa muralha verde aqui. Aí os amigos ambientalistas, aí os vocês, meus amigos, me perguntam: ambientalista, que vegetação é essa? Então, hoje eu vou apresentar para vocês a aninga. É uma planta macrófita aquática anfíbia, da família das Araceae. Seu nome científico é Montricardia linífera. Ela é nativa do Brasil e é encontrada na região amazônica e no litoral. Apesar de ser aquática, não há relatos dessa vegetação no Pantanal. A sua propagação se dá por brotação de caules subterrâneos e submersos. Como vocês veem aqui, essa planta pode chegar aos 6 metros de altura. E ela é muito usada em algumas localidades. Os seus caules são usados como flutuadores. As suas folhas são ricas em cristais de oxalato de cálcio, como a comigo ninguém pode. Por isso, deve-se evitar o contato com a sua seiva, que tem um alto grau de toxicidade. Já os seus frutos fazem parte da dieta de muitos mamíferos. Esses frutos aqui, ó, fazem parte de muitas dietas de mamíferos, anfíbios e peixes. Cada vez mais, essa planta é reconhecida por retirar metais pesados e poluentes da natureza. Bem, pessoal, era só isso que eu tinha para apresentar para vocês sobre a aninga. Caso vocês gostarem desse vídeo, deem um like, se inscrevam no canal. E não se esqueça, a melhor hora de se tornar ambientalista é agora. Até o próximo vídeo.